Execute the plan. Your middle tower is under attack. Retreat. Your retreat. Top tower is under attack. Your top tower is under attack. Need observer. Need observer. Your middle tower is under attack. Your middle tower is under attack. Retreat. Retreat. Your bottom tower is under attack. Explosive. Your bottom tower is under attack.
tower has fallen. Your middle tower is under attack. Retreat. Missile launched. Execute the command. Your middle tower is under attack. Your top tower is under attack. Sensational! Retreat! Retreat! Your bottom tower is under attack. Your bottom tower has fallen. Execute the man. Retreat. Sensational. Your middle tower is under attack.
Retreat. Commencing bombardment. Fallen. Your middle tower is under attack. Your middle tower has fallen. Retreat. Defend base. The enemy's middle tower has fallen. Retreat. Commencing bombardment.
Group up. Locate the targets. Retreat. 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 Tower is under attack. Your middle tower is under attack. Nossa, tamo ganhando uma de virada bonita aqui. Vai continuar jogando ou vai parar? Boa! Então vou esperar. Caralho, velho, vira, empatamos a partida, velho. Quebramos a torre do meio. Nossa, treinar a sinfonia é uma bosta, hein, mano? Eu não consigo. Não consigo mais. Antes eu treinava de boa, agora as músicas me ajudam bastante. Não treino. Grupa! Linda, velho. Essa vai pro canal também. Putz. Coitado. Quem que ele queria matar? Dead. GG. Retreat. Não. Essa eu nunca tomei. Pesquisa aí pra ver se eu consigo comprar esse tênis, mãe.
Vou fazer uma missão campanha aqui mesmo, tá? Beleza. Tá quantos minutos aí de partida? Vai deitar, Rani. Retreat. Perder a partida, não acredito nisso, cara. Que rush foi esse? Lutei errado. Sensational.
matou. Esse alvo tá quebrado. Tá ruim aí a partida agora? Ah, cara, tomamos um rush aqui agora que... Retreat! Pariu, velho, a partida ganha dessa. Aí dá pra... Eles vão quebrar a mid, mas tá 44-42. Dá tempo de defender a ponte. Acertar essa merda agora. Retreat, retreat. Attack. Matamos três caras, GG! Porra! GG, moleque, linda! De viradinha! Porra!